Essa novilha estava em observação há alguns minutos, com muita dificuldade para parir. Percebi que ia ser necessário ajudá-la.
bezerro respirou os líquidos na hora do parto. Estava com bastante dificuldade para respirar, muita ronqueira. Eu entrei em contato com o Pedro Vargas, um veterinário muito bom amigo nosso aqui de Antônio Carlos. E ele me receitou o Borgal e Alive. Aí no mesmo dia eu entrei com a medicação. Graças a Deus o bezerro recuperou 100%, sem nenhum problema.